Os casos de violência contra a mulher entraram na pauta de discussões do primeiro seminário de prevenção à violência doméstica, né? O evento realizado em Governador Valadares conta com a participação de representantes da Polícia Militar, Promotoria de Justiça, Polícia Civil, entre outras instituições. E a reportagem está aqui, pode balançar. O assunto do primeiro seminário de prevenção à violência doméstica são elas, as mulheres. Essa promotora de justiça explica que o feminicídio é o nível mais alto de um relacionamento abusivo e com desfecho trágico. O feminicídio, né, é uma qualificadora do crime de homicídio, em que estipula uma pena mais grave para aquelas pessoas que cometem um homicídio contra mulher, né, por razões da condição do sexo feminino. Ou seja, contra uma mulher que esteja numa situação de violência doméstica e familiar contra a mulher, ou então contra uma mulher, né, simplesmente por menosprezo à condição feminina, né, por preconceito à condição feminina. E aí a pena se torna mais gravosa. Acrescente no número de casos de abuso e agressão foi o motivo da escolha do tema, a participação do homem na prevenção à violência contra as mulheres. Geralmente, o crime de violência doméstica está ligado ali a drogas, a álcool, a personalidade agressiva do autor. Aqui, a gente não é comum a gente atuar na ocorrência onde que não tem álcool, não tem droga e a personalidade tranquila da pessoa. Mas o sentimento de posse, uma subcultura, ela existe, né? Que vem de um contexto histórico da nossa região. Então a gente vai trabalhar para prevenir isso aí por meio de eventos, sem seminário, tentando sensibilizar as pessoas sobre a importância de se prevenir a violência contra as mulheres. Em 2015, a lei do feminicídio tornou o crime hediondo, com penas mais duras, de 12 a 30 anos. Mas ainda há necessidade de uma mudança cultural. Olha, as mulheres, né, elas sofrem, né, um conjunto de violências pelo fato de serem mulheres, né? Por conta de um conjunto histórico, sociocultural, né, que normaliza essa discriminação às mulheres, que normaliza essa violência. Então, é cultural, né? E nós vivemos aqui numa região que tem essa cultura. E o que a gente precisa é quebrar esse paradigma, né? É quebrar esse ciclo que tem perpetuado a violência doméstica e familiar contra a mulher. Levantamentos recentes apontam que o Brasil bateu recorde de feminicídios em 2022, com uma mulher morta a cada 6 horas. O número de vítimas cresceu 5% no último ano. As principais violências cometidas contra o público são psicológica, física e sexual. A violência doméstica é uma luta de todos para todas nós. Eu gosto muito de falar isso. Se todos nós formos atores, e eu não digo atores coadjuvantes, eu digo se a gente vestir efetivamente a camisa, igual a iniciativa desse seminário. Quando a gente veste essa camisa de vamos combater a violência doméstica, unindo força, serão muitos atores em prol das mulheres. Então, isso é importante, trazer o adolescente, o homem, colocar o homem no centro do debate é necessário para que ele consiga enxergar a mulher. Um ponto forte do evento foi a participação dos estudantes e futuros senhores e senhoras chefes de família. Uma questão recente foi a violência em escolas. Por isso que aqui nós temos alunos de escola, da universidade, do Colégio Tiradentes. Estamos trabalhando para poder fortalecer essa presença policial militar junto com as escolas, junto com todos os educandários. A gente leva também essa temática e violência doméstica tem muito a ver com a violência nas escolas, né? Porque vem de um seio familiar. Então a ideia é a gente também trabalhar essa temática aqui envolvendo as escolas para a gente prevenir problemas relacionados à violência nas escolas aí por parte de alunos.